have you learned? Vou jogar na cara que eu noquei lá, viado, lá na esquerda. É lá que vai, né? Mais um aí, viado. Bota no corner. Jeep, jeep, jeep. Tá sem flip? Jeep subindo aí. Subindo aí. Cuidado, cuidado. Tá vindo pra mim, tá vindo pra mim. Boa. Tem mais em cima que dá. Dropou dois, dropou dois. Tem um bom também. Boa. Tem mais um, não é bom. Cuidado pra tomar.